Opa, terça-feira de carnaval, chuva geral, fininha, às vezes dá uma pancadinha mais forte. Vamos ver o que vai ser hoje. Bom, como vocês sabem, aqui já tem um sistema solar, né? E eu vou aproveitar e vou fazer um sistema de luz de emergência aqui. Faltou energia essa semana umas 3 vezes aqui. Então eu vou aproveitar essas lâmpadas velhas que tem aqui, ó, jogadas aí, que foi de trike, de mini trike, vou fazer uma luz de emergência no caso de ficar sem energia, para não ter que ficar na vela. E aí, nessa de organizar, de procurar coisa, achar coisa, quem não sabe onde tá, já achei duas coisas que eu já usei mini trike aqui. Uma foi isso aqui, ó. Vou fazer barulho. Caramba, é alto, viu? É alto. Esse aqui também. E aqui vai ser bem simples, né? Eu vou colocar uma lâmpada de LED, vou colocar uma chavinha, né? Uma chavinha liga, desliga aqui. E levar isso aqui, como não consome muito, pode ir com fio até fino, que não vai ter problema.
pronto, o outro está pronto. Vamos testar. Então vamos fazer o teste, né? Olha lá onde ficou, aqui perto do espelho. Tá aí, luz de emergência. Forte que não dá nem pra olhar. Ficou aqui. Tá aí. Essa tá sem a lente aqui, mas se ilumina bastante. É isso aí. Enquanto descansa, carrega pedra.